Hoje nós vamos ter uma aulinha de natureza e sociedade, tá certo? Presta atenção na aulinha de hoje, porque é uma aulinha muito importante. Vocês lembram que eu trabalhei família? Acho que vocês lembram. A gente trabalhou a família, a importância da família. E o assunto de hoje são diferentes famílias, certo? Presta atenção. Aqui você vai mostrar umas figurinhas e nós vamos falar um pouquinho. Veja só. Primeira família. A gente chama de família tradicional, certo? É a família onde tem o papai, a mamãe, você, se você tiver irmãozinhos. É uma família pequena, mas é uma família. Nossa segunda família é a família onde tem só 2 membros, que é a mamãe e o filho, certo? É uma família pequena, só tem 2 pessoas, mas não deixa de ser uma família, não é isso? Aí eu tenho aqui outra família. A família onde tem o papai e os filhos. Quem toma conta é o papai, certo? É uma família diferente, mas não deixa de ser uma família. Outra família diferente é a família onde a vovó toma conta de vocês, certo? A vovó é quem toma conta. Não tem nem a mamãe nem o papai. Eles são criados pela vovó. É uma família que a gente diz, é uma família diferente, mas não deixa de ser uma família, certo? Depois, a gente tem uma família grande. Uma família onde tem o papai, a mamãe, você e seus avós morando, certo? É uma família diferente? É. Os parentes vieram para morar com vocês. Então a família ficou grande, a família aumentou. Mas o principal de tudo para a gente, que a gente quer representar para a família, é o respeito, o amor, a valorização, certo? O carinho que a gente tem que ter, independente da onde você está inserido nessa família. Se é uma família grande, se é uma família pequena, uma família que mora com a vovó, uma família que só mora a mamãe, o filhinho, o papai, os filhos, independente disso, tá certo? Nós estamos trabalhando o quê? Diferentes tipos de família. Agora, olha só. O que agora você vai fazer com vocês? Uma casinha da família. Vocês lembram que eu trabalhei com vocês formas geométricas? Lembram, não é isso? Veja só. Vocês pegam uma folha, um quadradozinho. Se não tiver colorido, vocês podem pintar. Vocês pegam o quadradozinho, certo? Corta com a ajuda da mamãe, porque é tesoura. Você pega outra folha. Isso aqui vai ser a parte principal da casinha. Aí você pega outra folha, faz um triângulo, certo? Porque esse triângulo vai servir como o telhado da casinha, tá bom? Não tem problema se ele ficar muito pequeno ou grande, tá certo? Eu peguei essa forminha geométrica, certo? E virou a porta. Digam para a mamãe qual a forma geométrica aí que a gente está trabalhando. Se é o retângulo ou se é o quadrado. Quero que vocês digam as formas geométricas para os pais de vocês. Colei na casinha, tá bom? Peguei um retângulo, dobrei em 2 partes para formar a janelinha, certo? A janelinha. Tem um segredo para vocês aqui. Coloquei a janelinha na casa. Estou fazendo a minha casinha, tá certo? E vocês vão fazer a casinha de vocês e vocês vão colocar no grupo do Infantil 3. Quero ver. Todo mundo sabe fazer direitinho. Colei a janelinha. E agora, o que a gente vai fazer? Deixa eu limpar aqui. Agora, a gente vai abrir a janelinha e vai desenhar a nossa família. Se você tiver uma família grande, você coloca mais janelinha, tá certo? Como eu não sou muito boa de desenho, vou fazer aqui o meu desenho, tá? Você já sabe que na sala, Tia Graça já diz, pede ajuda de vocês, tá certo? Tia Graça
E aqui, o marido dela, que mora com ela, porque minha família tem pouca gente. E aqui, na outra janela, minha filha. Tá vendo? Como minha família é pequena, só tem 3 pessoas. 3. Minha filha. Certo? Olha o desenho. Pronto, eu desenhei a minha filha. Vocês vão agora, com a ajuda da mamãe, vocês vão desenhar a família de vocês na casinha, tá bom? Nossa atividade do livrinho, presta atenção. Livro da Feira Sociedade, a gente está trabalhando, vocês vão fazer a página 15 e a página 16. Lembrando que eu estou sempre no grupo à disposição de vocês, tá bom? Obrigada!